jogar Pig no Roblox, sério. Eu tô falando muito sério. Se você não tá entendendo nada, por favor, assiste esse vídeo até o final e entende toda a história. Mas pra eu contar essa história pra vocês, vocês precisam fazer o seguinte. Já deixa o like nesse vídeo, se inscreve no canal aqui embaixo e comenta Pig. Vamos encher esse vídeo de comentários. Vamos lá, tenho muita coisa pra contar pra vocês. Pessoal, estamos todos proibidos de jogar Pig! Na verdade, eu não sei se são todos, mas eu recebi essa mensagem do Roblox, que é a seguinte! Desafio para Jupapilli! Oi, Jupapilli! Recentemente vimos que você tem jogado Pig todos os dias. Por isso, estaremos passando o seguinte desafio. Não jogue Pig normal por 24 horas. Como assim, Roblox? Você tá falando pra eu não jogar o meu novo jogo preferido? Os meus jogos preferidos são Adopt Me e Pig. Mas hoje eu não queria jogar Adopt Me. Eu queria jogar Pig. Mas, continuando a mensagem, teve uma coisa que me deixou feliz. Mas sim, o novo Pig de 100 players. Aonde tem 10 pigs correndo contra a senhora. Que chique, o Roblox se chamou de senhora. Grave para o canal, queremos ver se consegue. Então é isso, hoje nós vamos jogar um pig aqui diferente. Ai, que medo. Imagina, 6 jogadores e um só mapa e 10 pigs correndo atrás da gente. Tá, mas vai ser bem mais legal se eu virar a Pig. Ai, vamos, que eu tô ansiosa. Chegamos aqui pra cumprir o desafio que o Roblox me passou. E tem muita gente mesmo nesse mapa. Olha só, ele tá até todo bugado, porque é impossível de aparecer o nome de todo mundo nisso daqui. Olha só que doideira, gente. Vai ser muito bom esse desafio. Parar de jogar Pig normal pra jogar um Pig diferenciado. É tudo que eu queria nessa minha vida. É, olha só, falta um segundo, nossa, todo mundo. Vamos ver o que, o pessoal escolhe. Não tem o hospital ainda. Não tem o hospital ainda pra jogar Pig. Vai, ó, vai ser uma disputa, ó. Todo mundo querendo brigar pelos mapas aqui. Só que eu acho que a casa vai ganhar. Tá entre casa e escola, casa e escola. A casa vai ganhar. Eu não imagino a casa da Pig lotada de gente com 10 pigs, gente. Eu acho uma doideira pra falar a verdade. Eu não imagino. Eu acho que não cabe 100 pessoas. Será que meu jogo vai travar na hora que eu entrar na casa? Vai entrar 100 pessoas na sala ao mesmo tempo? Que maluquice, não é mesmo? Olha, 49 pessoas voltaram em player. Tudo bem. Quem serão as pigs agora? Eu não faço ideia. Olha, teve uma pessoa selecionada para ser a pig e as outras aí não apareceram o nome. Vamos lá, nossa historinha de sempre. Bom, esse foi o lugar que o George Pig foi encontrado, foi visto pela última vez. Espera, que som é esse? Ah! Onde vamos parar? Oh, não! A gente tem que dar um fora daqui! Eu e mais 100 pessoas! Só que eu acho que vai ser mais fácil de dar um fora daqui, não vai? Não sei, mas o que, que tá acontecendo? Por que, que a gente tá nesse lugar preto? Que não dá pra enxergar nada. Será que bugou? Será que bugou esse jogo aqui? Será que não vai ter como mais jogar? Ou será que as pigs entram no mapa primeiro e depois a gente entra? Não sei, eu tô achando tudo muito doido. Tô aqui junto com 100 pessoas com o mesmo objetivo, olha só. Todo mundo vai fugir de uma porquinha maluca ou de seus amigos malucos. Tá, mas o que, que a gente faz? A gente vai ficar aqui por quanto tempo? Nesse lugar preto, todo bugado, hein? Hein? Como que faz? Eu quero sair daqui. Eu acho que tá bugado. Com certeza, olha só, o pessoal tá falando aqui no chat e ninguém foi pra partida. Eu vou contar até 10, se eu não for eu vou ficar muito brava. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E eu acho realmente que é muita gente pra jogar Pig.
Sim, não funciona. Mas eu acabei de ter uma ideia. E se a gente procurar jogos da Pig aqui pelo Roblox, sem ser o de verdade? Foi realmente um desafio impossível! Olha só, como eu queria jogar o Pig normal, né? Mas eu não posso, então vamos pesquisar aqui por Pig e vamos ver o que aparece! Olha só, vamos ver! Tem vários e vários jogos de Pig aqui! Olha, a gente pode encontrar um pra jogar, eu não sei qual! Olha, Escape, Pig, Parkour e Scary! Será que a gente pode jogar esse aqui? Será que ele é legal? Eu tô clicando e esperando carregar! Tente ganhar esse hobby! Olha, parece que é um hobby bem legal, porque teve 1.114 votos de gostei e teve 22 de não gostei. Só que eu tô meio desconfiada, porque nem sempre são bons esses mapas, não é mesmo? Mas vamos clicar aqui, vamos abrir pra ver se é legal, pra ver se a gente gosta, quem sabe, né? Quem sabe a gente se diverte com esse outro jogo de Pig. Tá tão difícil de carregar, galera. Que mapa que é esse? Olha só, tá ficando tudo vermelho. É realmente o mundo da Pig. Opa, aqui eu vou tirar essa música. Não, parece que é a música do Pig de verdade. Eu não sei, eu vou tirar. Eu vou tirar essa música aqui, gente. Eu vou tirar essa música aqui. Eu prefiro tirar, porque vai que dá algum problema. Mas a gente tem que fugir da Pig nesse mapa. Tem várias Pigs gigantescas. Que medo. Imagina acordar assim de manhã ou de madrugada no meio da noite e ver uma Pig gigante dessa na sua frente. Eu ia ficar com muito medo, galera. Eu ia ficar com muito medo mesmo. Mas agora eu não tô com medo, não. Agora eu tô corajosa. Eu tô fugindo disso daqui. Como que faz? Opa. Ah, é uma escada gigantesca. Olha só, vamos dar um zoom aqui na Pig. Ela tá com os olhos vermelhos pronta pra atacar a gente. Vai, sobe, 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 sobe. Eu ainda tô um pouco triste que aquele outro jogo não deu certo, né? Ficou todo mundo ali preso, ninguém viu a Pig, mas foi engraçado. Foi engraçado ver eles escolhendo a gente, né? Eu gostei. Mas vamos aqui nesse agora. Olha, tô até cansada já de subir essa escada. Ai, os caminhos aqui são muito grandes. Muito e muito, muito, muito grandes mesmo. O que, que a gente tem que fazer agora? O que, que é isso? O que, que tá acontecendo? O que, que é isso aqui? É uma gosma, é uma água. Tem que nadar. Tem que nadar no meio do mapa da Pig. Que coisa bizarra. Eu caí, eu não acredito, eu tava indo tão bem. Tudo bem, chega Pig, não gostei desse jogo. Vamos procurar outro. Qual jogo aqui pode ser melhor? Olha, sobreviva a Pig super forte e gigante. Esse sim, quem nunca quis correr de uma Pig musculosa, né? É isso que a gente vai fazer agora. Olha só que legal. Vamos lá, vamos lá. Cheguei, eu quero ver cadê a Pig musculosa, eu quero fugir dela. Eu só vim nesse mapa pra ver a Pig musculosa, pra ver se ela existe. E a Pig musculosa existe sim! Eu posso provar, eu estou vendo ela e ela solta poderes. Ela nem se mexe, ela fica assim, ó, soltando poderes, aí sim, hein? É dessa Pig que eu gostei! Vamos chegar pertinho dela! Olha só! A Pig musculosa! Fala sério, gente, bem melhor que a Pig original! Olá, Pig musculosa! Você não me pega! Olá, Pig musculosa! Você não me pega! Olha só, eu chego perto dela e ela quer me dar um soco! Mas ela não me pega, porque eu sou mais forte! Sou mais forte do que ela. Ela está com os pés presos no chão. Ela não pega ninguém. A Pig é fracote. A Pig é fracote. Acho que ela tá um pouco brava. Mas ela tá mais ou menos brava só, sabe por quê? Só o olho dela que tá acendendo só. Os outros olhos não estão. Pig nervosinha. Pig nervosa. Ah! Ficou tão nervosa que ela realmente ficou nervosíssima. E ela me matou, gente. Ela me expulsou aqui. Fiquei triste agora.
Fiquei triste! Tá, chega desse. Vamos procurar outro. Ai, tô me divertindo. Tô me divertindo muito! O que eu vou fazer? Eu não sei qual jogar, mas eu acho que vou nesse aqui. Aventura com a Pig! É um escorregador e eu amo muito esses mapas de escorregador. É bem legal, vamos lá. Mas eu duvido que esse escorregador vai ser da Pig de verdade. Porque o Roblox sempre engana a gente. O Roblox não engana não, quem engana são os criadores. E eu já tô vendo. Ali uma Pig sendo carregada. Olha só, ela tá sendo carregada, gente. Olha, carregou a Pig. Aqui está ela, super gigante. Olha só, tem muito sangue no chão. E essa garotinha está falando: por favor, chegue no final desse mapa para salvar a gente da Pig. Tudo bem, eu posso fazer isso? Vamos lá, vamos pegar uma caixa. E lá vamos nós na corrida de caixas para salvar as crianças da Pig. Ah, olha, tem muito sangue aqui. É realmente o mapa da Pig malvada. Como eu não pensei nisso antes, eu queria ir mais rápido, né? Nesse negócio tá meio lento. Como que eu vou salvar as crianças? Foi! Cara, a boca do tubarão. Não caí. Tô indo bem. Me aguardem, crianças, que eu com certeza salvarei vocês da Pig. É, Pig, acabou pra você, ó. Eu tô aqui, ó, indo muito bem. Você não vai pegar mais ninguém, entendeu? Você não vai mais aprontar com ninguém, porque eu vou chegar até o final. O que é isso? Pra onde que eu tô indo? Pra outro mapa que também tem a Pig. Hã? Pra criar minha própria história de terror? Cadê? Eu quero criar a história da Pig. Tem como? Mas eu não sei se eu tenho Robux pra isso. Tudo bem. Coisa mais aleatória. Eu saí de um mapa e vim parar pro outro. Eu quero escolher a Pig. Deixa eu entrar aqui na fábrica do garotinho. É, eu acho que eu não consigo. Mas tudo bem, galera. Esse foi o nosso desafio de não jogar Pig e jogar jogos parecidos com Pig. Será que nós conseguimos? Será que o Roblox vai aceitar o desafio? Vocês viram que eu não consegui jogar os 100 players, né? Mas é isso! Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixem like nesse vídeo, se inscrevam no canal, caso ainda não sejam inscritos. E é isso, gente! Um beijo e até o próximo! Eu me diverti muito hoje, eu espero que vocês tenham gostado.